A Noite dos Mortos-Vivos. Acho que eles deviam mudar o horário no primeiro dia do verão. O quê? São 8 da noite e continua claro? E de que adianta a luz extra? Nós ainda temos que viajar 3 horas para voltar. Não vamos chegar em casa antes da meia-noite. Se isso te incomodasse mesmo, Johnny, você não viria. Você acha que eu quero perder o domingo em um lugar como este? Sabe, ou a mamãe se muda para cá ou mudamos o túmulo para Pittsburgh. Você sabe que ela não aguenta essa viagem. Ah, é claro que aguenta. Ainda tem aquele doce? Não. Olha isso, nós ainda nos lembramos. Eu não. Sabe, eu nem me lembro do rosto dele. Johnny, são só 5 minutos. É, 5 minutos para colocar as flores, mais as 6 horas de viagem. A mamãe ainda se lembra, então nós pegamos 320 quilômetros de estrada e ela fica em casa. Bom, nós já estamos aqui, Johnny, não é? É. Voltamos? Ah. Senhoras e senhores, voltamos ao ar depois de uma interrupção por causa de problemas técnicos. O rádio não está quebrado. Deve ser a estação. Em qual fileira está? Ninguém por aqui. Já é tarde. Se você tivesse acordado mais cedo... Ah, eu já perdi 1 hora de sono por causa da mudança de horário. Eu acho que você reclama só para ouvir sua voz. Ali está. O que aconteceu com o arranjo do ano passado? Todo ano gastamos um dinheiro com essas coisas e quando chegamos aqui elas não estão mais. As flores morrem. E eu acho que o coveiro ou alguém deve retirá-las. É, provavelmente devem limpar os arranjos e vender no ano seguinte. Quantas vezes será que compramos o mesmo? Barbie, você foi à igreja hoje de manhã. Escuta, o lugar de rezar é na igreja. Vamos. Faz tempo que eu não te vejo na igreja. Bom. Não faz muito sentido eu ir à igreja.
Lembra de uma vez, quando éramos crianças, que estávamos aqui? Foi mais ou menos ali. Eu pulei em você de trás da árvore e o vovô levantou a mão bravo e disse: menino, você vai pro inferno. Lembra disso? Foi bem ali. Você tinha muito medo daqui. Johnny. Você ainda tem medo. Pare com isso, é sério. Eles vão te pegar, Barbara. Pare! Você é um idiota. Eles vão te pegar, Barbara. Pare! Está agindo como criança. Eles vão te pegar. Olha, lá vem um deles. Ele vai te ouvir. Lá vem ele, Barbara. Eu vou sair daqui. Johnny! Ah!
tudo bem. Não se preocupe com ele, eu dou um jeito. Mas vão chegar muitos mais quando souberem que estamos aqui. A minha gasolina acabou. A bomba está trancada. Você tem a chave? Com gasolina, nós podemos tentar fugir. Cadê a chave? Acho que você já tentou isso. Você mora aqui? Nós temos que sair daqui. Nós temos que avisar as outras pessoas. É melhor nós levarmos comida. Eu vou ver se encontro comida. Tem dois deles lá fora. Você viu mais algum por aqui? Eu dou um jeito naqueles dois. Eu não sei. Eu sei que você está com medo, mas nós temos que...
Eles sabem que estamos aqui. Não olhe para eles. Acenda mais luzes na casa. Você pode procurar madeira ou tábuas. Veja na lareira, alguma coisa para fecharmos esse lugar. Eu não acredito, mas que porcaria! Olha, eu sei que você está com medo. Eu também estou. Mas agora nós temos que tentar reforçar a casa. Eu vou reforçar as janelas e as portas. Entendeu? Nós estaremos seguros aqui. Estaremos bem até que alguém nos salve. Mas nós temos que trabalhar juntos. Você tem que me ajudar. Eu preciso que me traga madeira para eu reforçar a casa. Entendeu? Está certo? Está certo? Thank you.
Não está muito forte. Procure pregos, os maiores que puder achar. Este cômodo parece bem seguro. Se precisarmos, podemos correr para cá e bloquear a porta. Logo, eles tentarão arrombar a casa. Estão com medo agora. Eles têm medo do fogo, isso eu já descobri. Por acaso você conhece um lugar chamado Bickman? Restaurante do Bickman? Foi lá que eu encontrei a caminhonete que está lá fora. Tem um rádio na caminhonete. Eu entrei para ouvir o rádio. De repente, um grande caminhão-tanque atravessou a estrada. E havia umas 10 ou 15 daquelas coisas atrás dele. Agarrados e pendurados. No começo, eu não vi direito. Só vi o caminhão se aproximando de forma estranha. Aquelas coisas estavam chegando perto dele. O caminhão atravessou a estrada. Eu freiei com tudo para não bater. Nós atravessamos a cerca de segurança. Eu acho... Acho que o motorista atravessou a estrada. Pelo posto de gasolina ao lado do restaurante. Ele passou pelo outdoor, bateu na bomba de gasolina e não parou de andar. Parecia uma bola de fogo ambulante. Eu não sabia se o caminhão ia explodir ou não. Ainda consigo ouvir o homem gritando. Aquelas coisas simplesmente se afastaram dele. E eu olhei para trás, para o restaurante, para ver se houver alguém ali que pudesse me ajudar. Foi aí que eu percebi que o local estava todo cercado. Não havia mais nenhum sinal de vida, exceto... Não dava mais para ouvir os gritos. Eu percebi que eu estava sozinho com 50 ou 60 daqueles seres ali, parados, olhando para mim. Eu comecei a dirigir e passei no meio deles. Eles não se mexeram, não correram, nem ficaram lá olhando para mim. Queria atropelar todos. Eles voaram pelos ares como insetos. Nós estávamos em um cemitério. O Johnny e eu. Johnny. Nós dois. Nós fomos colocar flores no túmulo do meu pai e... O Johnny... Ele disse... Ainda tem doce, Barbara. E não tinha mais, então... Então... Nossa... Está quente aqui. Muito quente. E ele disse, oh, já é tarde. Por que nós viemos tão tarde? E eu disse, Johnny, se você tivesse acordado mais cedo, não viríamos tão tarde. O Johnny me perguntou se eu estava com medo. E eu respondi, eu não estou com medo, Johnny. E daí, um homem começou a vir pela trilha. Ele vinha devagar
E o Johnny me provocava dizendo: ele vai pegar você, Barbara. Eu ri e disse: pare, Johnny. Aí o Johnny correu e eu fui até esse homem para pedir desculpas a ele. Por que você não tenta se acalmar? Eu olhei para ele e disse: boa tarde. E ele me agarrou. Ele me agarrou. Ele começou a rasgar. Ele me agarrou e começou a rasgar minhas roupas. Eu acho que você precisa se acalmar. E eu gritei: Johnny! Johnny, me ajude, Johnny! Ele não me soltava e puxava. Então o Johnny finalmente chegou e lutou com ele. Eu fiquei com tanto medo, eu corri. E o Johnny não veio. Nós temos que esperar o Johnny. Talvez seja melhor irmos atrás dele. Nós temos que ir lá fora trazer o Johnny. Ele está lá fora. Por favor, você não me ouviu. Nós temos que ir atrás dele. Por favor, nós temos que procurar o Johnny. Por favor, me ajude. Por favor. Você não viu o que está acontecendo lá fora? Isso não é brincadeira de criança. Você não entende. O meu irmão está sozinho. O seu irmão está morto. Não! Meu irmão não está morto. Não! Devido à ameaça a um número desconhecido de cidadãos e por causa da crise que está começando, esta estação de rádio permanecerá no ar dia e noite. E esta estação e outras de rádio e TV do país todo estão trabalhando em conjunto para qualquer emergência e para mantê-los informados dos acontecimentos. Nesse momento, repetimos, os únicos fatos que conhecemos são que há uma epidemia de crimes em massa cometidos por assassinos não identificados. Os crimes acontecem nas vilas, cidades, áreas rurais e subúrbios, sem padrão aparente ou motivo para as mortes. Parece ser uma súbita explosão de homicídios em massa. Temos algumas descrições dos assassinos. Algumas testemunhas dizem que parecem pessoas comuns e outras dizem que eles parecem estar em estado de transe. No momento não há como dizer de quem ou do que devemos nos proteger para nos manter a salvo. São monstros humanos. A reação das autoridades é de surpresa até o momento. Até agora, não conseguimos descobrir se há algum tipo de investigação em curso. Polícias, xerifes e ambulâncias recebem muitos pedidos de socorro. A situação só pode ser descrita como caótica. Autoridades de Pittsburgh, Filadélfia e Miami, com os governadores dos estados do leste e do meio-oeste, disseram que a Guarda Nacional poderá ser acionada a qualquer momento. Porém, isso ainda não aconteceu. A única mensagem que repórteres conseguiram de fontes oficiais é para que os cidadãos fiquem em casa e tranquem as portas. Não saiam de casa até que seja determinada a causa dos acontecimentos. E até que se informem quais as medidas a serem tomadas. Mantenham rádios e TVs ligados para mais informações sobre essa crise. Milhares de trabalhadores foram aconselhados a permanecer nos empregos e não tentar voltar para casa. No entanto, apesar deste alerta, nas ruas e estradas há muitas pessoas tentando fugir ou chegar às suas famílias. Repetimos que o mais seguro
faça onde estão. Não saiam nas ruas. Para tratar da súbita epidemia de assassinatos que assola um terço do país. A reunião deve acontecer dentro de uma hora. Membros da presidência se reunirão com o FBI às portas fechadas. O porta-voz da presidência disse que um comunicado oficial será feito assim que a reunião acabar. Este é o último boletim recebido por nossa redação. O último boletim recebido da cidade de Washington diz que na reunião presidencial que mencionamos, haverá cientistas do mais alto nível da NASA. Assim que obtivermos mais informações, noticiaremos para nossos ouvintes. Repetindo, membros do governo estão reunidos com o FBI e a NASA. Todas as estações se juntaram em rede para trazer estas notícias o mais breve possível para a nação. Pedimos que fiquem atentos ao rádio e à TV. Casa a qualquer custo. Pessoas assustadas procuram igrejas, escolas e edifícios públicos tentando conseguir abrigo e proteção contra a onda de assassinatos que aparentemente assola boa parte da nação. Todas as entidades importantes foram notificadas e agora todos estão reunidos com teorias sobre os acontecimentos. Até agora, nada foi descoberto. Recebemos informações de mortes na Virgínia, Kentucky e na Carolina do Norte. O governador disse: digam as pessoas, pelo amor de Deus, para saírem da rua. Digam para irem para casa e tratar bem portas e janelas. Nós não sabemos ainda com que tipo de assassinos estamos lidando. Esse foi o pronunciamento do governador da Carolina do Norte. E agora, a única descrição, a única pista que temos, vem de testemunhas em estado de choque. As testemunhas disseram que eles parecem pessoas comuns. São monstros disfarçados, andando como se estivessem em trânsito. Também disseram que parecem pessoas, mas agem como animais. Os que deram vítimas disseram que elas foram destroçadas. Tudo isso começou há 2 dias com o relato do assassinato de uma família inteira na propriedade rural da família. Desde então, os relatos de morte se espalharam pelo país, transformando a nação em um cenário de terror. A distribuição espacial dos assassinatos parece indicar que o fenômeno está se espalhando para o meio oeste e para o sul do país. Nosso repórter esteve ao telefone falando com governantes de outras cidades que afirmam que nada desse tipo ainda aconteceu nos arredores do Rio Mississippi, com exceção do que aconteceu no oeste do Texas. Mortes semelhantes ocorreram em Houston e em Galveston, mas ainda não temos confirmação das autoridades. Está claro que estamos enfrentando um tipo de emergência nacional. Quando as primeiras informações começaram a chegar, tanto repórteres quanto policiais ficaram céticos com os relatos. Porém, assim que mais fontes confirmaram os acontecimentos, não temos mais como negar que estamos no meio de uma grave crise. Eu encontrei uma arma e balas, mamãe. Alguns relatos parecem indicar que os assassinos fazem parte de alguma conspiração. Outros sugerem que são criaturas de outro mundo. Mais uma vez, alertamos para procurarem abrigo em um prédio. O lugar está bem reforçado agora. As portas e janelas. Estamos seguros aqui por enquanto. Ao rádio e à TV. Temos para mais uma arma, instruções, balas, de sobrevivência e mais comida detalhes e rádio. Desta história. Na ausência de qualquer mais cedo ou mais tarde, alguém virá nos tirar daqui. Nosso país parece estar abandonados à mercê destes assassinos cruéis. Mas eu repito, essa estação de rádio ficará no ar noite e dia. É isso mesmo que o rádio diz. Os desdobramentos desta crise e prestando assistência aos ouvintes. A Defesa Civil disse à imprensa que as vítimas mostram sinais. Olha, eu não sei se você está me ouvindo. Devoradas pelos, mas eu vou lá em cima agora. Testemunhas dizem que as pessoas agem como se... Se eles tentarem entrar, eu vou ouvir lá de cima e desço para te proteger. Isso fez com que as autoridades... Está tudo bem agora. Depois eu volto para reforçar mais as portas e janelas. Mas por enquanto está tudo bem, entendeu? Em todos os casos, os assassinos comeram a carne. Entendeu? Das pessoas que mataram. Repetindo o último boletim recebido há poucos instantes de Maryland, a Defesa Civil disse à imprensa que as vítimas mostram sinais de que foram parcialmente devoradas pelos assassinos.
As autoridades médicas concluíram que os assassinos comeram a carne das pessoas que mataram. E essa história inacreditável se complica a cada novo boletim. É difícil imaginar uma coisa dessas acontecendo. Mas as últimas informações que passamos para vocês foram verificadas e consideradas plausíveis nesta situação confusa. Está acontecendo e ninguém está livre desta onda de assassinatos. Apesar de a situação estar cada vez mais alarmante, as autoridades esperam poder anunciar medidas para impedir que o caso tome proporções maiores. O fato de ser uma epidemia totalmente inédita e inesperada dificulta a operação das Forças Armadas. Sempre lembrando que a principal recomendação aos civis é que permaneçam em casa e que se protejam. Pare! Não atire! Somos da cidade! Um rádio. O xerife verificou que os corpos das pessoas assassinadas estão realmente sendo comidos. Mas não temos mais informações neste momento. Apesar de a situação estar cada vez... Há quanto tempo vocês estão aí embaixo? Eu estava precisando de ajuda. É um porão, é o lugar mais seguro. Então vocês ouviram o barulho que nós fizemos aqui? Como íamos saber o que estava acontecendo? Podiam ser aquelas coisas. A garota estava gritando. Vocês deviam saber distinguir o grito de uma mulher. Aquelas coisas não fazem barulho. Qualquer um saberia que eram pessoas à procura de ajuda. Bem, não dava para ouvir o que estava acontecendo. Nós pensamos ter ouvido gritos, mas achamos que eram aquelas coisas que estavam atrás de nós. E vocês não vieram ajudar? Olha, se houvesse mais deles... O que você queria? Parecia que a casa ia cair. Como nós poderíamos saber o que estava acontecendo? Espere um pouco. Primeiro você disse que não dava para ouvir muito bem lá embaixo. Agora diz que parecia que a casa ia cair. Seria muito bom se você contasse a história direito, amigo. Sei, então me diga você. Eu não correria esse risco tendo um lugar seguro. Nós estávamos em um lugar seguro e você está dizendo que tínhamos que arriscar nossas vidas porque alguém precisava de ajuda? É, mais ou menos isso. Escutem aqui, por que não resolvemos isso? Espere, Tom. Nós saímos e agora estamos aqui. Então eu sugiro que a gente volte lá para baixo antes que eles descubram que nós subimos. Eles não podem entrar aqui. Você reforçou a casa toda? Grande parte. Exceto alguns lugares lá em cima, mas são fáceis de reforçar. Você é louco. O lugar mais seguro é no porão. Eu já disse que eles não conseguem entrar aqui. E eu estou dizendo que essas coisas viraram o nosso carro. Nós tivemos sorte em escapar. E agora você diz que esses seres não podem atravessar essas tábuas fajutas? A mulher e a filha dele estão lá embaixo. A filha está ferida. Ainda acredito que é melhor ficar aqui em cima. Poderíamos reforçar tudo, Sr. Cooper. Com pouco de esforço, dá para reforçar isso tudo. Nós temos tudo o que precisamos aqui em cima. Nós podemos levar todas essas coisas para baixo conosco. Você é louco mesmo, sabia? Tem 1 milhão de janelas aqui. Você vai reforçar todas elas para manter aqueles seres lá fora? Eu já disse, esses monstros não têm força. Eu acabei com 3 deles e os coloquei porta fora. Você ouviu quando eu disse que eles viraram o nosso carro? Quaisquer 5 homens podem fazer isso. Essa é a questão. Só que não serão 5 ou mesmo 10. Serão 20, 30, talvez 100 daqueles seres. E assim que souberem que estamos aqui, esse lugar vai ficar cheio deles. Bom, se existem tantos assim, vamos pegar em qualquer lugar. Olha, o porão. O porão só tem uma porta, tá? Uma porta é tudo que nós temos que vigiar. E veja bem, nós já conseguimos que seja trancada por dentro. Mas com todas estas janelas, nunca vamos saber o que nos atingiu. Tem razão, Sr. Cooper. Mas no porão não tem para onde fugir. Quer dizer, se eles entrarem, não haverá nenhuma saída e será o fim. Podemos sair daqui se for preciso. E temos janelas para ver o que está acontecendo lá fora. Lá embaixo, sem janelas, se viesse um grupo de resgate, nós nem notaríamos. Mas o porão é um lugar mais seguro. O porão é uma armadilha. Eu não sei, Sr. Cooper. Acho que ele está certo. Sabe quantos tem lá fora? Não sei. Talvez 6 ou 7. Olha, vocês dois podem fazer o que quiserem. Mas eu vou voltar para o porão e é melhor vocês decidirem. Porque eu vou trancar a porta e não vou abrir, não importa o que aconteça. Ei, espere aí, Sr. Cooper. Eu não vou esperar. Eu tomei a minha decisão. Tomem a de vocês. Espere um minuto. Vamos pensar um pouco. Nós podemos ir para o porão se precisarmos. E se nós ficarmos lá embaixo, nós vamos precisar de coisas daqui de cima. Vamos pelo menos considerar isso. Se você se trancar no porão e esses seres entrarem, você já era. Pelo menos aqui nós temos chance de lutar.
Parece que são 8 ou 10 agora. Alguns não estavam aqui. Deve ter mais lá atrás também. Temos que arrumar essas tábuas. Você está louco? Aquelas coisas vão entrar por todas as portas e janelas desse lugar. Nós temos que ir para o porão. Vá logo para a droga do porão. Cai fora daqui. Devido à ameaça a um número desconhecido... Eu vou levar a garota comigo. A garota fica. Tire as mãos dela e de todo o resto daqui de cima. Se eu ficar aqui, eu vou lutar por tudo que está aqui. Pelo rádio, pela comida e tudo que valer a pena. Se quiser ir para a droga do porão, vá. Ele é louco. Ele é louco. Nós precisamos de comida lá embaixo. Nós temos direitos. A casa é sua? Nós temos direitos. Você vai descer com ele? Bem, eu... Sim ou não? É sua última chance. Pare de enrolar. Mimi, escute, tem uma criança lá embaixo. E ela não pode andar. Eu não posso trazê-la aqui em cima. Ela não vai aguentar aquelas coisas batendo nas janelas. Bom, você é o pai dela. Se é idiota o suficiente para morrer naquela armadilha, o problema é seu. Mas eu não sou estúpido para segui-lo. Deve ser difícil para a criança ter um pai tão idiota. Agora, vá logo para o seu porão. Lá embaixo você pode mandar. Aqui quem manda sou eu. Seus malditos! Eu não vou abrir essa porta de novo. E eu falo sério. Senhor Cooper, com sua ajuda. Com minha ajuda? Deixe que ele vá. Ele já está decidido. Deixe ele descer. Espere um pouco. Judy, vem aqui, querida. Pittsburgh, Filadélfia e Miami, com os governadores dos estados do leste e do meio-oeste, disseram que a Guarda Nacional... Vai deixar que eles a peguem também? Está tudo bem. Porém, isso ainda não aconteceu. Atenção à última notícia que acabamos de... Se ficarmos todos juntos, poderemos dar um jeito nisso. Há muitos lugares por onde fugir aqui em cima. Senhor Cooper, seria melhor para todos se trabalhássemos juntos. Ei! Ei, garota! Sempre lembrando que a principal recomendação aos civis é que permaneçam em casa e que se protejam. As autoridades temem uma experiência... Ele está errado. Eu não vou mesmo ficar preso lá embaixo. Ainda não se sabe se a epidemia surgiu por algum tipo de contaminação. Estamos seguros agora. A porta está bem trancada. E quanto ao Tom e a Judy? Eles querem ficar lá em cima. Tem mais duas pessoas lá em cima. Um homem e uma garota. Nós ouvimos os gritos dela. É, mas nós não sabíamos quem eram e eu não queria correr riscos desnecessários. Claro que não, querido. Ela está bem? Eu não sei o que é. Ela está quente, talvez em choque.
E onde conseguiu as ataduras? Ah, em um cesto de roupa. Eu rasguei um lençol. Eles que fiquem lá em cima. Isso. Há muitas formas de aqueles monstros entrarem lá. Veremos quem tem razão. Veremos quando vierem implorando para entrar aqui. Isso é importante, não é? O quê? Estar certo e os outros estarem errados. O que quer dizer com isso? Alguém lá em cima sabe por que fomos atacados? O que quer que seja, não é só aqui. É uma espécie de assassinato em massa em todo lugar. No rádio disseram que... Rádio? Tem um rádio lá em cima, eu ouvi as notícias. Então tem um rádio lá em cima e você nos trancou aqui? Eu sei o que eu estou fazendo. E o que foi que disseram? Nada, nada. Eles ainda não sabem nada. Há assassinatos em massa em todo lugar e as pessoas devem procurar um lugar seguro para se esconder. Tire logo as trancas daquela porta. Nós vamos ficar aqui embaixo, Helen. Harry, o rádio é um meio de comunicação. Se as autoridades souberem o que está acontecendo, elas dirão às pessoas o que fazer. Como vamos saber o que acontece se ficarmos aqui trancados? Podemos não gostar de viver juntos. Mas morrer juntos não vai resolver nada. Ninguém lá em cima é nosso inimigo. Sr. Cooper! Sr. Cooper, o Ben achou uma televisão aqui em cima. Vamos subir. Tom! Sim? Se a Judy puder vir aqui por alguns minutos, o Harry e eu poderíamos subir. Certo, ela já vai. Você desce? Eu preciso mesmo. Olha, querida, não podemos fazer nada com o Harry lá embaixo e nós aqui em cima. Faça isso por mim. Está bem. Certo, pode abrir. Eu tomo conta dela, Helen. Está bem. Ela é tudo o que eu tenho. Por que você não sobe agora? Dela foi morto. Ei, me ajudem com isso aqui. Eu tenho que ajudar o Ben com a TV. Não tenha medo de mim. Eu sou a Helen Cooper, a esposa do Harry. Esse lugar é ridículo. Olhe isso. Tem um milhão de buracos aqui. Me dê um desses. O irmão dela foi morto. E eles falam dessas janelas. Eu não consigo ver nada. Podem ter 15 milhões dessas coisas lá fora. Grande coisa, essas janelas.
Por que não faz algo para ajudar alguém? Vamos, coloque as duas cadeiras juntas. Tem uma tomada aqui. É melhor você assistir e tentar entender o que está acontecendo. Não quero a vida de ninguém em minhas mãos. Eu posso ajudar em alguma coisa? Eu não quero mais ouvir a sua voz. Se você ficar aqui em cima, vai receber ordens de mim. E isso inclui deixar a garota em paz. Ligou, ligou. Está sem som. Mexa na antena. O que se passa, por incrível que pareça, não é resultado de uma histeria coletiva. Histeria coletiva? Eles pensam que estamos imaginando tudo isso? Cale a boca! A onda de assassinatos que varre um terço da nação está sendo cometida por criaturas que comem a carne de suas vítimas. Até este momento, os relatos das primeiras testemunhas oculares são de pessoas assustadas e muitas vezes incoerentes. Oficiais e jornalistas acreditavam, a princípio, que as descrições eram relatos falsos. Contudo, os relatos continuaram. Exames médicos das vítimas comprovaram que elas haviam sido parcialmente devoradas. E agora temos notícias de última hora. Eu vou interromper o nosso bloco e ler para vocês. Esse é o último boletim do Departamento de Defesa Civil da cidade de Washington. Foi comprovado que as pessoas que morreram recentemente voltaram à vida e cometeram esses assassinatos. Uma ampla investigação em funerárias, necrotérios e hospitais levou à conclusão que os mortos não enterrados estão ressuscitando e procurando vítimas humanas. É difícil de acreditar até mesmo para nós, mas infelizmente essa é a verdade. Quando esta situação começou, rádios e TVs aconselharam as pessoas a ficarem em casa, trancadas, por segurança. Mas a situação agora mudou muito. Podemos aconselhar um novo procedimento. O aparato de defesa civil está organizado para providenciar locais de resgate com comida, abrigo, tratamento médico e toda a proteção armada necessária. Sintonizem a rádio local para obter a lista de todos estes locais. A lista será repetida durante toda a cobertura. Pedimos a todos que procurem pelo abrigo mais próximo e dirijam-se para ele o mais rápido possível. Se tivéssemos gasolina na caminhonete, nós poderíamos sair daqui. Tem uma bomba lá fora. Eu sei, parei aqui por isso, mas está trancada. São de vocês para as nossas últimas notícias. A reunião no gabinete presidencial com o FBI, chefes militares e a CIA ainda não resultou em uma declaração. Por que peritos espaciais foram consultados sobre uma emergência na Terra? Até agora, todos os palpites sobre a resposta para essa pergunta estão em um satélite de exploração enviado a Vênus. Esse satélite, como sabem, começou a voltar à Terra, mas nunca chegou. O veículo espacial que vinha de Vênus foi destruído propositalmente pela NASA, quando os cientistas descobriram que havia um misterioso e elevado nível de radiação nele. A radiação poderia ser responsável pelos assassinatos em massa que estão ocorrendo? O jornalista Don Quinn, em Washington, levantou estas questões após... A melhor coisa que temos a fazer é tentar sair daqui. E como vamos chegar até a bomba? Olhem. Ah, com licença. Vocês estão vindo da reunião sobre a explosão do satélite de Vênus? Sim, esse foi o assunto da reunião. Vocês acreditam que há uma relação entre isso e o que está acontecendo? Definitivamente há uma relação concreta. Em outras palavras, acreditam que a radiação era suficiente para causar essas mutações? O nível de radiação era muito alto. Espere um pouco, eu não tenho tanta certeza disso. Eu acho que não... É a única explicação lógica que temos até agora. Ou seja, na opinião dos militares, a radiação não é a causa da mutação? Eu não posso falar em nome de todos os militares. Mas parece que... Eu tenho que discordar desses senhores até que isso seja aprovado. Nós estamos fazendo tudo o que podemos. Temos que ir para outra reunião. Professor, o senhor acredita que há realmente uma ligação? Há uma ligação. O Dr. Keller e eu... Doutor, por favor, nós concluímos que ainda não há provas suficientes. Foi o satélite? Quando o satélite explodiu... Tem evidências. Há uma quantidade de radiação suficiente para causar mutação sob certas circunstâncias. Mas podem ter outras variáveis. Parece... E haverá uma resposta para... Depois. Sim. Haverá uma resposta? Sim. Esta tarde? Por favor... Haverá um pronunciamento essa tarde? Não podemos dizer nada. Provavelmente sim. Sim, sim. Adeus.
Olha, estamos fazendo o possível para resolver o problema. Esperamos a qualquer momento ter mais. Já ouvimos tudo o que precisávamos. Temos que sair daqui. Ele disse que nos locais de resgate há médicos e remédios. Se pudermos levar a Karen até lá, eles poderão ajudar. Uma das maiores autoridades mundiais em ciência e tecnologia espacial. Willard, chegará nos nossos estudos. Eu vi uma placa dizendo Willard. Fica a uns 25 quilômetros daqui. Você conhece a região? Mora por aqui? A Jude e eu somos daqui mesmo. Nós estávamos indo nadar lá no lago. E aí ouvimos as primeiras notícias sobre isso pelo rádio. Aí lembramos desta casa e viemos até aqui e encontramos a senhora morta. Então os outros chegaram e nós fomos para o porão e colocamos a tábua na porta. Ela é bem forte. E como nós vamos sair daqui? Nós temos uma criança doente, duas mulheres, uma mulher louca, três homens e estamos cercados por essas coisas. Conduzida pela NASA. Dr. Grimes e sua equipe inteira está trabalhando bastante para encontrar soluções para tudo isso que está acontecendo. Dr. Grimes, a população está alarmada. O senhor tem alguma resposta? Sim, nós temos algumas respostas. Mas primeiro, deixe-me ressaltar a importância de buscar cuidados médicos para qualquer pessoa que tenha sido ferida. Nós ainda não sabemos quais podem ser as complicações resultantes desses ferimentos. Mas sua filha está muito ferida? Essa é uma dica valiosa, doutor. E sobre as causas, o que pode dizer? Ela... Vá lá embaixo e diga... Judy? Diga Judy para subir e fique com a menina, tudo bem? É a radiação solar que acabou contaminando a sonda de Vênus. No necrotério da universidade, tínhamos um cadáver. Um cadáver cujos membros haviam sido amputados. Hoje, pela manhã, ele abriu os olhos e começou a mexer seu tronco. Ele estava morto, mas abriu os olhos e começou a se mexer. Estão chamando você lá em cima. Ela perguntou por mim? Ela não disse nada. Ah, eu não entendo. Minha filha? É a mamãe. Tá doendo. Eu volto assim que descobrir o que eles querem, Helen. Obrigada, Judy. Os corpos devem ser descartados de uma vez, cremados de preferência. E quanto tempo depois de morto o corpo pode voltar à vida? É só uma questão de minutos. Minutos? Não há tempo para as pessoas organizarem... Isso mesmo. Não dá tempo de organizar um funeral. Os corpos devem ser levados para a rua e queimados. E devem ser queimados imediatamente. Joguem gasolina e queimem. Todos vão ter que esquecer o conforto que o velório acaba trazendo. São apenas carne morta e perigosa. Veja se consegue arranjar colchas e lençóis e rasgue tudo em pequenas tiras, certo? Certo. Tem alguma despensa por aqui? Tem. Nós precisamos de garrafas para fazer coquetéis Molotov, para tentarmos escapar. Ei, tem uma lata grande de querosene lá embaixo. Eu vou ver o que consigo achar. Eu procuro as garrafas. Tem um chaveiro enorme lá embaixo. Talvez a chave da bomba esteja lá. Eu vou ver. Nós podemos atirar os coquetéis das janelas lá de cima. Enquanto isso, nós pegamos a gasolina e voltamos aqui para pegar o resto das pessoas. Mas alguma porta ficaria aberta desse jeito. Isso é verdade. É melhor que seja esta. Está mais perto da caminhonete. Antes de mais nada, nós podemos guardar as coisas na despensa. Enquanto isso, vocês podem esperar lá. Encontrei alguns potes no porão. E achei esta chave. Está escrito bomba de gasolina. Eu não estou acostumado com a caminhonete. Ela estava abandonada. Eu posso guiar a caminhonete, sem problemas. Então está bem. Vamos você e eu. A qualquer momento voltaremos com outras informações. Vamos colocar toda a madeira atrás da porta do porão. Você pode ir lá em cima e atirar os coquetéis pela janela. Tom, nós vamos ter que tirar as tábuas da porta. Depois de atirar os coquetéis, volte até aqui e feche bem a porta. Não precisa pregar, porque nós temos que voltar rápido. Depois que pegarmos a gasolina e voltarmos para cá, nós veremos como colocar todos na caminhonete. Vamos lá. Há indícios de que antes que tudo isso acabe, precisaremos de muito mais estações de resgate. Você sempre tem um sorriso para mim. Como consegue sorrir assim o tempo todo? Já fez quantas tiras? Vamos, queridas, temos que ser rápidos. Tom, tem certeza sobre o telefone? O telefone está totalmente mudo. Só dá para ouvir uma mensagem gravada. Se eu pudesse falar com os meus pais, eles devem estar muito preocupados.
Vai ficar tudo bem. Assim que chegarmos ao Willard, ligaremos para eles. Talvez já estejam lá. Eu sei. Tom. Tem certeza que estamos fazendo o que é certo? Sobre sairmos daqui? É. Bem, a TV disse que é a melhor coisa a fazer. Nós temos que chegar até o local do resgate. Eu não sei, Tom. Querida, você está parecendo o Sr. Cooper agora. Mas por que você tem que sair? Eu sei dirigir a caminhonete. E eu sei o que fazer com a bomba. O Ben não sabe nada dessas coisas. Estamos seguros aqui. Por quanto tempo? Nós estamos seguros agora. Mas haverá mais daquelas coisas. Eu sei de tudo isso. Ei, escuta. Lembra quando teve aquela enchente? Lembra como foi difícil convencer você de que tínhamos que ir embora? Lembra? Lembra que fomos ao Willard? Isso não é uma coisa passageira. Querida, isso não é simples, não é como um vento passageiro. Nós temos que fazer alguma coisa, e rápido. Eu só não quero que você vá lá fora, só isso. Ei, sorria. Dê um grande sorriso pra mim. Escuta, nós não devíamos fazer isso. Temos muita coisa a fazer. E você... Você... É melhor levá-la para baixo. Nós vamos ter que descer, Barbara. Ela tem razão. Você precisa ir lá para baixo, mas por pouco tempo, até nós voltarmos. Depois nós vamos embora. Eu gostaria de ir embora. Sim. Boa sorte. Tudo pronto aí em cima? Tudo! Muito bem, pode jogar. Entre.
funciona. Afaste-se. Cuidado com a tocha. De arrastar daqui e jogar para aquelas coisas. Já são 3 horas? Ai, deve ter outra transmissão às 3 horas. Faltam 10 minutos.
Ah, só mais 10 minutos? Nós não temos muito tempo para esperar. Nós podemos ir. É melhor irmos logo. Faltam 10 minutos para as 3 horas. Vocês conhecem alguma coisa sobre essa região? Wheeler é a cidade mais próxima? Ah, eu não sei. Só estávamos tentando chegar a um hotel antes de anoitecer. Você disse que aquelas coisas viraram seu carro. Acha que podemos voltar para desvirá-lo? Onde ele está? Eu não sei. Parece que era muito longe. Nós tivemos que correr. Esqueça. Está a mais de 1 quilômetro. O Johnny está com a chave. Vai carregar a criança por 1 quilômetro? Com o exército daquelas coisas lá fora? Eu posso carregar a menina. O que aconteceu? Como ela ficou ferida? Uma daquelas coisas a agarrou. Mordeu o braço dela. Qual é o problema? Quem sabe que tipo de doença essas coisas têm? Ela está consciente? Um pouco. Ela não pode andar, está muito fraca. Um de nós poderia tentar chegar até o carro. E você vai desvirá-lo sozinho? Não dá para ligar o carro. O Johnny está com a chave. Você tem um carro. Onde? Onde ele está? Você não vai conseguir ligar. Sim, eu sei, mas onde ele está? Meu Deus. Sendo observada de perto por cientistas em todas as estações de radiação. Neste momento, informam que o nível misterioso de radiação continua a aumentar progressivamente. Enquanto essa situação continuar, porta-vozes do governo alertam que os mortos continuarão a se transformar em criaturas comedoras de carne. Todas as pessoas que morrerem nesse momento, seja qual for a causa, voltarão à vida em busca de vítimas humanas, a não ser que seus corpos sejam cremados imediatamente. Nossos repórteres voltaram da cobertura de uma operação para destruir todas essas criaturas, conduzida pelo xerife McAllen, no condado de Butler, na Pensilvânia. Vamos agora às imagens. Todos os policiais e os militares se organizaram para procurar e destruir essas criaturas assassinas. O Centro Nacional de Comando Militar do Pentágono descobriu que essas criaturas podem ser mortas com um tiro na cabeça ou um forte golpe no crânio. Oficiais explicam que, como os cérebros foram reavivados pela radiação, o plano é o seguinte: mate o cérebro e matará a criatura. Quer algo do vagão de mantimentos, Conan? Não, já temos bastante. Certo. Ô, Jack, põe isso aí no fogo. Não queremos que ele levante de novo. Tá bem. Xerife McAllen, como é que estão as coisas? Não estão nada mal. Os homens estão indo bem. Sigam pro outro lado da estrada! O senhor acredita que poderemos derrotar essas coisas? Bom, nós matamos 19 deles nessa região. Os últimos 3 estavam tentando entrar num barracão abandonado. Eles devem ter pensado que tinha alguém lá dentro, mas não tinha. Nós ouvimos o barulho, fomos até lá e acabamos com eles. Xerife, assim que terminar aí, você pode vir aqui? Eu já vou! Xerife, se eu ficasse cercado por 6 ou 8 dessas coisas, eu teria alguma chance? Sem problema. Se você tiver uma arma, atire na cabeça. É uma boa maneira de matá-los depressa. Se não tiver, pegue uma madeira, uma tocha e queime eles. Assim eles morrem facilmente. Xerife McAllen, quanto tempo o senhor acha que vai demorar para a situação ser controlada? É muito difícil dizer. Não sabemos quantos são. O que nós sabemos é que qualquer um que encontrarmos será morto. Eles têm movimentos lentos? Tem sim, eles estão mortos, estão se decompondo. Faça uma estimativa. O senhor acredita que podem acabar com tudo em 24 horas? Bom, não sabemos. Sabemos que teremos resolvido boa parte do nosso problema pela manhã. Nós estamos a caminho de Willard com uma equipe da Guarda Nacional. E lá nós teremos uma noção maior disso tudo. Muito obrigado, xerife McAllen. Eu sou o Bill Cardell, do Noticiário das 11, da WIC. Obrigado, Bill, pela reportagem. Fontes oficiais não quiseram especular quanto tempo levará para matar todos os comedores de carne. Contanto que... T-800.
Tem uma caixa de fusíveis no porão? Eu não sei. Não é... não é um fusível. É um corte de energia. Ellen, eu preciso pegar aquela arma. Ainda não foi o suficiente. O quê? Duas pessoas já foram mortas por causa desse homem. É só dar uma olhada pela janela. Thank you.
Atenção, unidades. Voltar para a base. Oi, Vince. Ó, eu quero que vão com 4 ou 5 homens com cães dar uma olhada na casa atrás das árvores. Vão averiguar, tá bom? Ainda está por aqui, Bill? Sim, xerife. Vamos ficar até encontrarmos a Guarda Nacional. Onde arranjou esse café? Um voluntário me deu. Está precisando. Fique com ele. Obrigado. Devemos terminar aqui em 3 ou 4 horas. Depois iremos para Willa. Você podia ir lá encontrar a Guarda Nacional. Nick, você e os outros, vem comigo. Eu vou ligar para o escritório para saber o que está acontecendo. Certo, Steve. Diga que vamos ficar com eles e que tudo aqui parece estar sob controle. Preciso de vocês ali do estábulo. Certo. Verifiquem o lugar. Eu só preciso de alguns homens para conferir a casa. Parece que cozinharam alguém aqui. É o que está parecendo, sim. Ele está morto. Nick, Steve, Tony, vão para o campo e preparem uma grande fogueira. Você, tire ele daqui e jogue ali na fogueira. Nada por aqui. Muito bem, então pode ir ajudá-los. Vamos revistar a casa. Tem alguma coisa ali? Eu ouvi um barulho. Acerte na cabeça, Vince, bem no meio dos olhos. Belo tiro. Muito bem, mais um morto. Vamos buscá-lo e jogá-lo na fogueira. Câmbio, desligo. Podem levar. Eu vou na frente. Vamos, vamos. Afastem os cachorros dessas coisas. Andem logo com essas motos, por favor. Vamos logo, isso mesmo. Ei, Randy, acenda essas tochas.
bom. Isso mesmo. Thank you.